bichinha ali. Cadê a frente do galpão? A frente do galpão. Arrancou tudo. Olha esse carrinho aí, como é que ficou aí, ó. Olha esse carro aí, olha. Saiu do mato. Tava no mato. Pegou ele, chá. Peguei. Até os caras estão filmando aí, ó. Tá, O motorista. os motoristas do tá filmando. Olha, pra mulherzinha vai correndo de pé. Perdeu a moto por aí, no meio da enxurrada. Olha lá que teadinho lá. Alguma coisa aconteceu ali, ó. Alguma coisa aconteceu ali. Essa aí pode ser que Aqui é o Montes Claros, Minas Gerais. O pau quebra. Aqui é chuva com força. Olha o outro de moto em pé lá. Fica aí, pensa, daqui a pouco você passa lá. A enxurrada carrega o seu. O pessoal de moto mesmo tá tudo parado ali de baixo ali, só olhando. O cara voltou de novo. E vem mais, que tá vem um vento forte ali, ó. Se der outra dessa aí, ia ficar Olha aí pra você ver esse carro aí, ó. Aí, ó. Carro top, ó. Olha lá as menininhas lá. Olha a briga. Eu peguei elas lá também, né? Peguei ela, pra dar. Bonita é aquela que tá dentro do carro lá, olha. Olha lá. Branquinha. Essa água é boa, depois que para de chover, começa a cair água de cima da casa, ó. Eu queria ficar debaixo dessa laje ali. Doido, né? É debaixo da... Ou você queria ficar debaixo do dono da laje? Ele queria ficar debaixo da vida do dono da laje. Olha aí, tá com meia hora que parou de fazer o bagulho aí. Pois é, porque lá encheu. Aí o peso que tá, velho. Perigoso o cara ficar debaixo dela em casa aí. Ele botar o carrinho com ele. Mano. É perigoso porque pesa muito, pô. Os dois correm lá no bar, vai ficar sem energia. Olha o desmantelamento ali, muitos caras foram. Opa! Já quieta, acabou. Ferreira não, depois no perigo, não é? Só porque tá com puxão grande. Tá acelerado. Ah, vocês têm água ali. Hã? Tem água ali. Pô, Tem um cara lá de cima. Olha a polícia aí também. aí, ó, o vento deixou a bicha com os pneus pra cima, ó. Não é doido? Um arado ali, arado. Os pneus pra cima mesmo. Hã? Ô, moço. O que é reivindicado? Olha aquele tanto de água na água. E lá pro rumo da obra deve estar caindo violento. Lá na obra amanhã você vai, amanhã nós vamos ficar só na lama. Que foi? Ó, o carro deu foi ré ali, ó, não quer passar aqui nem a pau. Ele vai morrer, ó, como é que o vento deixou ele todo descadeirado, tudo cabeça lá. Ixi, a mulher caiu lá de moto, ó. Hã? Olha lá, a mulher caiu de moto Olha lá. lá, a mulherzinha caiu de moto lá, ó, o cara levantando ela, ó. Acabou de cair agora, ó. Ô, mas também, rapaz, uma senhora daquela. Ali, ó, a bichinha. 150. Moto derrapa demais em chuva. Já montou, já? Não tô não. Ela tá de vestido. Agora monte. Tá vestido. Ela foi frear lá e não deu conta, aí derrapou. Já uma 150 2008 ali, 2007. Aí foi derrapou.
Ixi, aqui deu pra vocês uma... Tem catarro, lá pegou aí. Meu Deus do céu. A cidade ficou descontrolada ali, viu? Os caras entrando em contramão, fazendo corta-caminho, fazendo 50 bagunça ali, viu? Que não dá pra entender, não. E o carro do cara aqui já deu problema também. Vai cair de hora, também as perninhas dele é custa, pô, ó. É. E ela não pode passar por ali não, ali tá perigoso demais, ó. E ali tá perigoso pra ela passar ali, viu? A chorrada lá é muita. Aí aqui, ó, a mariposa, o que aconteceu com a mariposa lá, ela deitou lá. Deitou de lado. Mesmo, ó. Olha lá, deitou de lado. Aquele ali tá alagado, pô. A mariposa que virou. Aí, Olha aí, a mariposa aí. A borboleta caiu, velho. aí, tortou. Faz, aí. Aí, arrancou placa. Olha o lado de Aí, ó. Rocha dessa lagoa aí. Se a mariposa tá assim. Olha aquela lagoa aqui, ó. A chuva aí, ó. Ó, pé de coco. É o mazão. Aí, ó. Os caras estão gostando, é por cima do negócio ali, ó. E o cara vai. Olha lá e vai embora, olha lá. Olha lá, isso. Aí vai embora. Olha lá, vai embora. Aí, garoto. Aí, garoto. Cadê? É que o caboclo foi buscar lá no Piauí. Olha aquela dali do Zé. Claro, pra você ver, acho que é uns 4 e pouco e já tá começando a ficar escuro. Olha lá pra você ver, mais chuva ainda, ó. Vai, moço. É foda chegar aqui, ó. Aí. Olha a placa aí. Chegar lá em casa ainda tem que trocar de teia, tem que subir lá em cima do telhado e trocar de teia. Eu não posso subir porque ele tá escorregadio. Eu não posso. Olha lá, ó. Olha lá. Olha. Aqui, ó. No chão lá, ó. Olha só. Já nesse vídeo aí também, arrastando. É outro. Eu cortei, já é o terceiro vídeo. Não abri, não. É o terceiro vídeo. Meu celular faz negócio, bateu e encheu. Bateu e encheu, vou botar do começo ao fim. Pedaço de árvore lá em cima. Essa ave veio voando, ó. Foi. Os pedaços dela veio voando. Não tá reativando, não. Agora esses coqueiros aqui eu pago o pau pra eles, são foda. Vai derrubar um bicho desse aí, menino, eu vou falar com você. E a lâmpada ficaram doida, como é que tá aí? Ó. Isso que eu fiz. É alerta, né? Mais Onde chuva. nós passamos ali, tava cheio de manga, não tem mais nada. Olha ali, o que é manga? Olha legal agora, viu? Negócio de manga, viu? Agora não tem manga, viu? Olha como meu irmão que até com farinha. Olha aí, vocês estão vendo? Só faltou a farinha. Depois que faz de coqueiro ele põe, viu? É lá, né? Vem tudo. Olha o trem! Olha lá, manga, ó, manga, ó, manga. A manga é mata. E aí, vem mais. É o seguinte aí, depois de lapidar assim, se não sair do mesmo, bota por cima.